Oi, olá, olá. Voltei na Mel Bambu com essas roupas, moda, alfaiataria social, as roupas todas em viscolinho, moda básica muito chique, cores lindas. A gramatura desse viscolinho é especial. Olha, gente, só de pegar assim a gente já percebe que é uma gramatura mais alta. Olha esse macaquinho. Está enviando a partir de cinco peças variadas e na loja são três pecinhas, tá? Para você adquirir essas roupas maravilhosas aqui no Vautier Popular. Final do vídeo eu vou fazer o percurso da escada rolante até aqui, no primeiro andar. Mel Bambu, Instagram e link do WhatsApp vai estar na descrição do vídeo. E aí no rodapé do vídeo eu vou deixar registrado esse número do celular da Cris. E vamos ver essas roupas lindas que ela tem. Oi, Cris, bom dia! Bom dia, tudo bem? Como que estão os seus envios? São no mínimo cinco peças variadas, tá? Ônibus e no mínimo três peças variadas via correio e presencial. Horário de funcionamento da loja? Das 4 horas da manhã até ao meio. Das 4 a 1. Agora a gente vai mostrar as novidades. Vamos começar pelas novidades? Vamos, por Vamos. favor. Então vamos lá. Qual que é a novidade agora? Nós temos peças no linho, tá? Linho? Peças listradas, que está em alta, né? Primavera, verão, listrado. Vai ser a sensação. Então é linho e viscolinho que você trabalha, né? Isso, Esse é o exatamente. linho, gente. Olha esse Macacão. Nossa, que macacão. Olha lindo! que Olha atrás. sucesso. Olha as costuras. Tá? Bolso, Com bolsão. bolso, bem moderno, despojado. Tá bem Esse qual bacana. numeração? Vira atrás, Esse por favor. nós temos no tamanho M e G, tá? Eu tenho nesse tom, com cinza, né? E eu tenho também com listras no areia. E o Tá G bem veste bacana. até qual tamanho O em G ele numeração? atende até um 48. E o valor? Tá? Ele tá 100. R$ 100, até R$ 100. 48. E vai ter outra Isso. variação de cor, Vai né? ter outra variação. Depois nós temos esse outro lançamento. Ah, é essa variação, né? Isso, É essa exatamente. variação. Certo. Isso aí. Aí esse é um Esse vestidinho. daqui é o vestido, decote canoa, Com bolso. com bolso, vestidinho básico, chiquérrimo, sofisticado, tá alta bem costura, bacana. Mel Bambu. Esse é um M, né? Esse é um M, que atende 42, 44. Com bolso e vai até o G, Tamanho de que isso. vai vestir o 46. Essas peças Depois são em linho, né? eu tenho essa daqui também, no chemise. Essa é linho também ou é visco? Esse é no linho Linho também. também, gente. Olha que Isso. lindo, todo Tá bem abotoadinho bacana. Ó. até embaixo, Com com bolso. bolso, muito lindo. Esse Isso. tamanho, Esse eu tenho no M e G. quanto tá ele? Ele tá 100 também. Os E o jeans. vestidinho tá quanto, aquele que a gente mostrou? Tá 95, Esse Sandy. aqui, pega ele de novo. A gente não 95. falou o preço, mas ele está 95. Olha esse que maravilhoso, em linho também, todo abotoado com botões de coco. Aliás, todos os botõezinhos que você usa é botões de coco, né? Ai, gente, coisa Com linda. bolso também. Ai, que coisa mais linda, que Para usar sofisticado, como uma gente, que terceira chique. peça, fica Ai, que chique, gente, tá? muito chique. Aí Tá tem lindo várias demais. cores. Esse de manga comprida até quanto? Tá 100 também. R$ 100 também? 100. Com Isso. bolso todo abotoado. Olha o bolso lá, maravilhoso. Esse chemise em puro linho, R$ 100. Aí em linho, gente, foram essas peças. Agora vamos começar a mostrar os viscolinho, gramatura 140. Super chique, muito chique. Super chique é o nome do canal da minha amiga, da Lourdes. Muito chique, gente. Olha ele no manequim ali no vermelho. Ela tá mostrando as cores aqui do lado. Muito sofisticado. Atrás ele tem um zipinho, é? Deixa eu ver. Ah, não, é uma abertura.
cintura, amarradinho. Isso. Que lindo. Esse quanto? Esse tá R$ 85. R$ 85. E vamos mudar, qual o próximo modelo? Depois nós temos a opção vestidinho, decote V. Decote V, com detalhe no decote. A barrinha dupla, bem bacana. Botãozinho, esse quanto? Esse tá 80. 80. Tem opções de cores. Esse aqui, ele está aqui no manequim. R$ 80, várias cores. Agora, um chemise, regata com gola. É o mesmo desse no linho, né? O mesmo, só que no viscolinho, todo abotoado. Nesse tom azul, puxado pro lilás, coisa linda. Tem outras cores também. Esse de quanto? Esse tá 90. 90. E vamos pro próximo. Aí esse é o tom de melancia. Melancia. Esse também é o mesmo modelinho daquele de linho que a gente mostrou. Exato. Só que no liso, em viscolinho, em várias cores. Esse quanto? Esse, 75. 75. Também vestido até 46. Tudo veste até o 46, né? Isso. Esse é o nosso E. Porém, eu tenho G também. Uhum. Esse é a opção do conjunto. Ai, o conjunto, gente. Ai, que conjunto. Que roupa! Que roupa maravilhosa! Olha essa blusa, olha essa manga! Olha essa manga! Olha essa manga! Quanto o conjunto? Conjunto 90. 90. Vai até o GG, tá? Até o 48. Ai, que cor linda! Essa em pantacur. A blusa é igual. Deixa eu ver, mostra a pantacur agora. Põe ela lá na frente. Olha, essas são as costas da pantacur. Elástico. Na frente é o cos reto com bolso. Esse quanto, conjunto? 90 também. 90. Agora nós temos o macaquinho. Macaquinho com bolso, larguinho, estiloso, abotoado na frente, manguinha. Botão de coco, golinha, opção de cores, né? Também. E tá quanto? Ele tá 80. 80. Aqui tem no verde. Agora a gente vai mostrar esse vestidinho preto, que é o mesmo desse telha que está no manequim. É um vestidinho simples, com manga 3/4. Tem golinha, ele é mullet, mais compridinho atrás, mais curto na frente, vestindo até um 46, tá quanto ele? 80. R$ 80. E tem outras cores? Tem outras cores. Tudo tem cores, né? Tudo tem cores. Mais um vestidinho da Mel Bambu. Olha que fofo, gente, várias cores. Olha as costuras, tá vendo, gente? As costuras como que são, um acabamento perfeito, de moda mesmo, muito sofisticada. Olha atrás, eu adoro essa amarraçãozinha. Quem me conhece sabe que eu gosto. Um viscolinho, muitas cores dele. Bastante opções. E vestindo até 46. É M, G, G, G? Esse daqui é tamanho único. Ah, tá, tamanho ele único. MG. Já veste até um 46. Uhum, 44, 46. Isso. Várias cores, tá quanto? Tá 60. R$ 60, vestidinho lindo. Agora o queridinho, que é o macacão. A gente vai encerrar o vídeo, agora vai ter... Depois do macacão eu vou mostrar o percurso, tá? Vai ter o percurso. Mas o queridinho a gente deixou por último aqui, que é o macacão todo abotoado. Olha, aqui duas cores dele, no telha e no azul, todo abotoado com bolso. E aqui no manequim vai estar o verde, o verde menta. E vai ter mais cores, viu, gente? Mais opção. Agora eu vou fazer o percurso, para vocês não se perderem, chegar aqui facinho, facinho, facinho. Tem a loja, gente. A gente chega aqui no coração do Vautier Popular, na escada rolante.
A escada rolante mais antiga, não é a que está inaugurando, não. É a mais antiga. Você sobe a escada rolante, vai admirando a paisagem. Admirando a paisagem do Valtier Popular. E vai descer aqui no primeiro andar. Você vai ver essas placas aqui, sanitário, caixa eletrônico. Vai ver essas placas. Aí você segue essa direção do caixa eletrônico, vira o primeiro corredor à direita. Aí logo você chega na praça de alimentação, que tem essas placas aqui, caixa eletrônico. Aí você segue essa placa de sanitários, caixa eletrônico, e vira à direita. Então subiu a escada rolante, pegou o corredor da direita, chegou ali na placa, vira à direita de novo e chegou nessa loja aqui escrito Glamurosa, vira à direita de novo. Praça de alimentação continua, mas você não vai, você vira aqui, primeiro corredor à direita. Viramos e chegamos. Então direita, direita e direita, três vezes direita. Cris, cadê você? Vamos dar tchau. Tchau, gente. Tchau, tchau, beijos, até o próximo. Tchau, gente.